Muito boa tarde, companheiros, companheiras do Hora 13, né? O mais um programa dedicado ao Fora Bolsonaro nessa faixa das 13 horas do canal da Resistência. Durante as terças e quintas comigo e nas quartas com o Adidamus, você acompanha o debate estratégico das esquerdas brasileiras sobre o Fora Bolsonaro e os caminhos para chegarmos ao fim desse governo que vem destruindo vidas humanas. E hoje nós vamos abordar também a destruição dos biomas, da natureza do nosso país, que se encontram em chamas, né? As imagens são dramáticas, a gente tem acompanhado depoimentos de povos indígenas, de populações ribeirinhas, de grupos originários, quilombolas, que estão sendo afetados diretamente pelas chamas, e grandes cidades também que já começam a ver as suas cercanias cheias de fogo, né? Nós vemos o governo inerte, propositalmente desativou todos os mecanismos de fiscalização ambiental já no ano de 2019, e tem um ministro do Meio Ambiente que está cumprindo a sua promessa de passar a boiada, né, da desregulamentação das leis ambientais no país. Nós vamos discutir tudo isso, esses crimes ambientais do Salles, do Bolsonaro e a luta em defesa dos biomas atingidos, com um dos parlamentares mais destacados da nossa bancada de deputados federais do PT na Câmara dos Deputados, nosso companheiro Newton Tato, que tem dedicado seus mandatos na Câmara à defesa do meio ambiente, à defesa dos povos indígenas, a uma visão de um novo modelo de desenvolvimento, de uma transição ecológica da sociedade brasileira. Grande prazer ter você aqui, ô Tato. Para nós é uma alegria ter conseguido aí o espaço na tua agenda para a gente refletir um pouco sobre o desgoverno Bolsonaro na área ambiental. Boa tarde. Boa tarde, Renato. Primeiro quero aqui também cumprimentar todas e todos que estão acompanhando, parabenizar pelo trabalho que vocês vêm fazendo aí no Hora 13, Fora Bolsonaro, e também do canal da Resistência. Acho que esses dias eu também falei com Afonso Florence também, pelo canal da Resistência. Então é um prazer enorme, ainda mais conversar com você, Renato, com quem é uma pessoa que tem uma admiração já há muito tempo e me inspira muito também. E é muito bom a gente conversar sobre esse momento em que está em jogo aí a vida no sentido amplo, né? A gente tem a pandemia do coronavírus e tem essa pandemia que se intensificou, né? Podemos dizer assim, a pandemia ambiental, e agora ela se intensificou com a outra pandemia aí, que é o próprio governo Bolsonaro, né? Com certeza. Vamos começar por uma questão muito candente, né? Ontem, você, a deputada Rosa Neide e outros parlamentares que se mobilizaram em defesa do Pantanal conseguiram aprovar uma importante iniciativa da Câmara dos Deputados de solidariedade aos povos, né, que estão ali sendo varridos, né, pelas chamas, e em defesa de um bioma que é um xodó do povo brasileiro, né? O Pantanal vamos dizer assim, o sonho de quem não foi, né? É ir ao Pantanal, é conhecer o Pantanal, é desfrutar, né, da convivência com aquela fauna, com aquela flora, né? E para os que foram, é uma imagem que fica marcada para o resto da vida. Então, aquelas chamas que estão varrendo o Pantanal, né, chocam a sociedade brasileira. E ontem vocês conseguiram aí uma importante iniciativa, acho que você podia relatar um pouco, né, e a gente começar por aí, né? Como um governo irresponsável deixa que mais de 20% do Pantanal seja queimado para começar a discutir sobre pressão da sociedade o que fazer? Então, Renato, primeiro eu queria dar uma contextualizada, porque às vezes nem tudo aparece na imprensa do que está acontecendo. De fato, é uma das maiores secas que a gente tem dos últimos tempos, tá? E também o volume de queimada agora é como muito tempo não se vê, tá? Então, ontem mesmo participei de um seminário, podemos assim também uma live da Frente Ambientalista,
com lideranças pantaneiras, podemos dizer assim, e também com o pessoal do Corpo de Bombeiro, de Polícia, enfim, daqueles que estão na frente lá no combate a essas queimadas, a esse incêndio. O que a gente pode dizer assim, então, é muito, muito desses incêndios são criminosos, na grande maioria, tá? O Pantanal não é uma região, e esta época do ano não ocorre aquilo que geralmente as queimadas que tem no Cerrado, que são fruto de raio, tá? Então, não é isso, é queimada mesmo criminosa. Tem uma coisa do que vem acontecendo no Pantanal, então, na parte alta, tá? Podemos dizer assim, do Planalto, o agronegócio tem tomado conta e, portanto, né, tem contribuído, inclusive, para o assoreamento de rios no Pantanal. A consequência dessas queimadas, ela tem uma consequência gravíssima de uma das ações, podemos dizer assim, de uma cadeia econômica importante, que é o turismo, tá? Que vem se intensificando nas últimas décadas, podemos dizer assim, no Pantanal, muita gente envolvida. Tá? O Pantanal tem uma tradição de criação de gado de uma forma sustentável da relação com o próprio Pantanal, e muitas dessas monoculturas vêm substituindo, inclusive, essa criação de gado de forma tradicional e também prejudicando também o turismo. As queimadas agora vêm com mais intensidades e ela vai atingir, então, além de toda a mortandade de animais que a gente tem assistido e que comove muita gente, ela atinge economicamente a população mais vulnerável do Pantanal. São os mais pobres que vivem no Pantanal, acabam sofrendo as consequências econômicas também. E aí, o que está acontecendo lá? Tá? Lembrando que, nos últimos anos, em especial nos governos do presidente Lula, da presidenta Dilma, até por experiência que teve que adotar com relação ao controle de queimada e desmatamento na Amazônia, nos diversos biomas foi criado, então, programas de prévio fogo, tá? Para você se antecipar, entendeu, a esses momentos de seca, tá? E ter inteligência, quer dizer, ter mapeamento dos lugares que são vulneráveis e que podem ocorrer, entendeu, o fogo de forma indiscriminada e, às vezes, criminosa, tá? Isso é que foi desmontado, e agora, então, chegou numa proporção, porque acumula, entendeu, muito fogo criminoso, com a seca prolongada, chegou numa proporção que as autoridades locais, eu estou falando de governos de estado, prefeituras, voluntários, corpos de bombeiro, que é quem está lá no fronte, tá, não dá mais conta. Então, é uma situação que o pessoal fala assim, agora é só rezar para a chuva. E uma completa ausência do governo federal, tá? Então, era o momento que tinha que ter uma ação mais intensiva do governo federal, mas não fazer aquilo que está fazendo a Amazônia, que a gente vai tratar mais, tá? Falar isso. Mas é ir lá para trabalhar e reforçar aquilo que tem de acúmulo, aquilo que tem de expertise, aquilo que tem de inteligência, né, no que está sendo desenvolvido lá. Então, aqui, o fogo no Pantanal, tá, a gente pode colocar, entendeu, um grau máximo de responsabilidade do próprio governo federal, que não aportou equipamentos, não aportou recursos, não aportou homens e desestruturou, né, não deu continuidade aos programas de pré-fogo. Aí, com isso, o que, que nós, evidentemente que é uma cobrança, o que, que o parlamento pode fazer? Tá? Então, o que, que nós já fizemos, tá, tanto lá no Senado como na Câmara, imediatamente nós, encabeçado então pela deputada Rosa Neide, do PT lá do Mato Grosso, tá? Nós fizemos, então, um requerimento para aprovar uma comissão externa, que é o instrumento que a gente tem dentro da Câmara, e assim possibilitar a ida de um grupo de parlamentares e conhecer em loco a situação. E lá, então, nós temos toda uma agenda de reuniões com as autoridades locais, e a partir desta ação, nós também estamos já fazendo o trabalho de acionar, a convocar, tanto no âmbito do Ministério do Meio Ambiente, o ICMBio, o IBAMA, como também o próprio vice-presidente Mourão, né, o Mato Grosso pertence legalmente ao bioma Amazônia legal, podemos dizer assim, tá? Porque você tem floresta amazônica e boa parte do Pantanal, inclusive, está no Mato Grosso. Então, acionando as autoridades para chamar a responsabilidade do ponto de vista, neste momento, para que vá para a região
entendeu? Inclusive com contingente das Forças Armadas para ajudar no combate ao fogo, porque precisa de gente. E, evidentemente, que depois nós já estamos fazendo os requerimentos para depois apurar essas responsabilidades e acionar, né, judicialmente aquilo que cabe de responsabilidade do governo Bolsonaro, do Ministério do Meio Ambiente, como também do Comando da Amazônia, do vice-presidente da República, o general Mourão. É muito importante a gente entender, né, o papel do Mourão nessa história, porque há hoje, claramente, os interesses privados vão na frente, promovem o desmatamento, promovem as queimadas, e depois as Forças Armadas vêm atrás em substituição ao que foi desmontado de expertise, né, dos órgãos ambientais que foram desmontados, né, cujos orçamentos foram devastados. Isso está claro na Amazônia e começa a ficar claro agora no Pantanal. Depois de toda essa fogueira que se estabeleceu, por pressão internacional, entra também o vice-presidente Mourão, que vai militarizar, então, o combate às chamas, né? Ainda que foi gravíssimo aquele alerta da OAB do Mato Grosso dessa semana, de que apenas um helicóptero da Marinha foi a contribuição das Forças Armadas para o combate ao fogo na região, né? Que o Exército teria sido claramente orientado pelo governo a não entrar no combate às chamas, né, e divulgado aí muito aquele número de que somente 160 voluntários, e aliás, funcionários civis e voluntários é que estão na linha de frente do fogo, né? Então, é um governo que atende aos interesses privados, faz de conta que não tem nada a ver com o problema, e depois apresenta, como tudo nesse governo, os militares como a salvação da pátria. Como é que você avalia, né, essa questão, olhando para o que já foi feito pelo Mourão na Amazônia e com essa perspectiva agora também em relação ao Pantanal? Não, eu queria até para te mostrar do simbolismo que tem da inação e da antipolítica ambiental por parte do governo Bolsonaro e disso que você está falando, do que ele aposta, né, do ponto de vista político, ideológico, né, ao invés de Pantanal pegando fogo, tá, boa parte do Mato Grosso é o Pantanal, tá, e ele está indo para o Mato Grosso, e simbolicamente ele está indo lá para a região de Sorriso, tá, você sabe que é a expressão, do ponto de vista simbólico, da monocultura do soja, da soja, e que é o lugar, inclusive, onde você tem os maiores índices de contaminação, inclusive de crianças, com agrotóxico. Tá? Então, só para mostrar, neste momento, ele está indo para lá, ele. Tá? E é bem isso que você falou. O que foi feito desde... Talvez é importante a gente dar um histórico aqui, tá? do que quando a gente fala... Não é que tem uma inação por parte do governo com relação à política ambiental. Ele tem uma ação do ponto de vista de uma política antiambiental, tá? Estou falando que é pior ainda, tá? Então, desde o início do governo Bolsonaro, primeiro é importante as pessoas lembrarem que ele trabalhava com a perspectiva de não ter Ministério do Meio Ambiente. Para quem está acompanhando a gente aqui, talvez pouca coisa a gente tem na Constituição que nos remete à nossa responsabilidade com relação às futuras gerações, tá? Na Constituição está gravado lá que nós temos que cuidar do meio ambiente, né, para a nossa geração e também para as futuras gerações, tá? Então, e nós temos como política de estrutura do ponto de vista do Estado, nós temos o Ministério do Meio Ambiente como espaço, né, que tem que assegurar, né, e cuidar desse patrimônio do povo brasileiro, inclusive para as futuras gerações. E pela primeira vez, isso é importante, Renato, as pessoas avaliar, que independentemente dos governos passados, eu não estou fazendo diferença, não só dos nossos governos, do PT, mas também do próprio governo golpista do Temer, como também do governo Fernando Henrique para trás, nós sempre tivemos gente na frente do Ministério do Meio Ambiente que tinha preocupação com o meio ambiente. Alguns com mais profundidade, outros menos, tá? E visões diferentes, mas preocupado com o meio ambiente. Hoje a gente tem, na frente do Ministério do Meio Ambiente, entendeu? O Salles, que está lá a serviço,
né, do agronegócio, da indústria madeireira, da mineração, né, daquelas atividades econômicas, mas com grupos que estão atuando nessas atividades econômicas mais predadoras e muitas delas de forma criminosa, tá? Porque é isso que está acontecendo. Tá? É só a gente pegar o tipo de mineração que está sendo intensificado nesse período do governo Bolsonaro, o tipo de roubo de madeira, de invasão de terra pública, tá? Por isso que eles querem legalizar agora a grilagem de terra, né? Do aumento de invasões em territórios indígenas, territórios quilombolas e unidades de conservação. Então, desde o início, trabalhava com a perspectiva de não ter o Ministério do Meio Ambiente. E de lá para cá, tá, veio desmontando, tanto do ponto de vista daquilo que foi construído de participação da sociedade, tá, então, diminuindo o espaço. Teve aquele pacotaço do governo Bolsonaro que atingiu todos os conselhos, em todas as áreas, que é uma coisa, conquista, podemos dizer assim, da sociedade brasileira nas últimas décadas, de espaço de participação popular, da sociedade civil organizada. Então, também atingiu, né, o sistema de meio ambiente, desqualificando a produção de informação. Então, a demissão do presidente, do diretor do INPE, né, a demissão do responsável pela fiscalização do IBAMA, da demissão do responsável pelas operações de campo, né, de fiscalização e controle do desmatamento, mudança de uma série de portarias, aquilo que a gente chama de infralegais, tá, para propiciar a entrada dessas cadeias, né, podemos dizer assim, de madeira ou da mineração nesses territórios, aquilo que na verdade, é aquilo que se expressa naquela frase do Ricardo Salles, naquela reunião ministerial, tá, da boiada, aproveitar a pandemia para passar a boiada. Então, quer dizer, uma série de medidas, tá, que vem. E, ao mesmo tempo, a criminalização da ação dos servidores do IBAMA, da FUNAI, enfim, do SMBio na ponta, colocando em risco de vida, inclusive, esses servidores. Tá? Nós tivemos vários casos onde esses servidores foram agredidos, tá? Em muitos lugares tiveram que, inclusive, fugir para não serem mortos pela bandidagem. Tá? E sendo incentivado através do discurso do próprio presidente da República, o próprio Bolsonaro incentivando a ilegalidade, tá? E desautorizando os fiscais do IBAMA. Tanto é que nós tivemos, no ano passado e este ano, até agora, uma diminuição drástica de mais de 60% do número de infrações. Ao mesmo tempo que aumenta em muito as queimadas e o desmatamento, a gente volta a bater recorde, tá? Diminui na outra ponta as multas, né, de fiscalização. E aí, o que o governo faz depois que você tem essa comoção nacional, tá? Do aumento do desmatamento e da queimada, e que ganha repercussão no âmbito internacional, tá? E ameaça, inclusive, dos grandes fundos de investimento, falar, olha, nós vamos parar de levar investimento no Brasil, porque há uma pressão nos países onde tem sede desses fundos, da população fala assim, olha, não dá para mandar dinheiro, entendeu, para aquele país que está queimando a Amazônia e matando indígena, quilombola, sem terra, tá? Então, a política de direitos humanos do Bolsonaro e a política ambiental, né, ganha repercussão internacional, que pressiona, então, os fundos de investimento a parar de fazer os investimentos aqui. Aí, o que o governo Bolsonaro faz? Tá? Com a pressão também de setores econômicos daqui. Então, cria uma GLO, tá? Que é a garantia da lei da ordem, onde, então, você chama as Forças Armadas, aciona as Forças Armadas para uma determinada operação. E tira o comando da Amazônia, comando da Agenda Ambiental da Amazônia, do Ministério do Meio Ambiente, e coloca para o vice-presidente Hamilton Mourão. O que esses caras vão fazer na área? Eles vão para a área, Renato, tá? Eles vão para a área. Só que, como o governo tinha desestruturado todo o programa, né, de controle e monitoramento, toda a expertise, a tecnologia, entendeu, do sistema do IBAMA, tá? E mandando embora quem tinha este acúmulo, quem sabe, quem tinha conhecimento das áreas de mais pressão, tá? Você tem, então, os militares na região batendo cabeça, tá?
E aí as imagens de satélite não mentem, entendeu? Não tem como, entendeu? Então você tem apesar que dizem que mente, né? Há um negacionismo hoje, inclusive, daquilo que a ciência vem acumulando de análise da situação, dos territórios amazônicos, né? Isso, mas inclusive toda vez que tem um cientista lá do INPE que divulga informação, até porque essas informações são abertas. Isso é um ganho, inclusive, dos governos, ainda na época do presidente Lula, né? Que ele falou assim: olha, aquilo que se produz de informação com relação ao monitoramento por satélite, né, de desmatamento, de queimada, os focos, né, de fogo, tá? Aquilo está lá no site do INPE, né? Então, isso, até agora eles não tomaram a coragem de fechar, mas toda vez que um cientista divulga a informação que está colocado lá, ele é demitido, é assim que ele vem fazendo, e negando. Tanto é que, só para você ter uma ideia, você até citou aqui, nós estamos vivendo essas queimadas no Pantanal e na Amazônia, aumento de desmatamento, e a execução do orçamento este ano, tá, do Ministério do Meio Ambiente, está menos de 10%. E o que é que chama atenção? Você vê essa ação de voluntários na região, do Corpo de Bombeiros, pedindo, pelo amor de Deus, para as pessoas, inclusive, contribuírem com dinheiro, com material, com equipamento, para a ação desse pessoal na região. E o Ministério do Meio Ambiente com recursos para fazer isso e tem uma incapacidade de execução. Não sei se é, não dá para dizer que é incapacidade, porque aí tem uma questão ideológica mesmo. Falar, olha, nós, para poder abrir, entendeu? Para os setores econômicos que eles querem, tá? É bom que pegue fogo, é bom que acabe com os índios, é bom que acabe com os quilombolas, né? Na perspectiva de expansão, desse modelo de, podemos dizer assim, da agropecuária ou da exploração, madeireira. Então, nós vivemos uma situação que hoje, tá? Lembrando aqui que antes mesmo de assumir o governo, o Bolsonaro tinha anunciado que queria sair do Acordo de Paris, tá? E essas políticas todas que veio adotando aqui, tá? Hoje o governo Bolsonaro é motivo de chacota no mundo inteiro, tá? Não tem o reconhecimento da autoridade enquanto governo brasileiro. E a agenda dele antiambiental, podemos dizer assim, e antidireitos humanos, ela tem contribuído decisivamente para essa má imagem, do governo Bolsonaro e, consequentemente, do povo brasileiro, do Brasil, né? Porque não é. Para quem está acompanhando a gente, sabe que quando o presidente tem a imagem lá fora, não é uma coisa tranquila que a pessoa separa o presidente do país ou do povo, tá? Então é a imagem do Brasil, entendeu? Que está, sendo deturpada lá fora. Deturpada não, está indo a imagem que nós mesmos estamos assistindo aqui dentro do país. Aliás, esse é um ponto importante, né? O Brasil, pela primeira vez, recebeu uma recomendação de um relator especial da ONU, do Conselho de Direitos Humanos, para a abertura de um inquérito formal das Nações Unidas contra o presidente do Brasil. Nunca aconteceu isso, nem na ditadura militar as Nações Unidas chegaram a esse ponto, né? De um relator especial, com a autoridade do cargo que tem, propor aos demais países que se investigue o presidente de um país membro das Nações Unidas, né? Essa repercussão internacional, ela é fruto, você avalia, de um crescimento dessa consciência ambiental em relação ao Brasil? O Bolsonaro já é visto como um pária internacional na área dos direitos humanos, pelo seu desapreço com a vida humana, né? Há denúncias, inclusive, no Tribunal Penal Internacional em relação ao comportamento de Bolsonaro em relação à pandemia, né? Como é que você avalia hoje essa crescente consciência mundial de que o meio ambiente está em perigo no Brasil, nas mãos do presidente Bolsonaro? Renato, primeiro eu acho que é importante dizer o seguinte, que a própria pandemia faz, em qualquer parte do mundo, refletir um pouco a própria relação nossa, humana, eu estou falando da nossa espécie, com relação ao meio ambiente. Da gente ter clareza aí que nos últimos, podemos dizer assim, 200, 300 anos, né, da forma como o capitalismo se desenvolveu e a própria lógica, né, do capital, né, de acumular cada vez mais capital com o máximo de exploração, tanto da força de trabalho, como também de exploração dos recursos da natureza, tá? E, portanto, não dá para a gente esperar do sistema que tenha um cuidado com o meio ambiente. Isso nós precisamos ter
As pessoas que estão acompanhando a gente precisam ter essa clareza. Pensa que depende da lógica do capital, né? Quando a gente vê assim, setores econômicos que estão preocupados, né, para dar uma esverdeada na forma como atua a economia. Não é que a lógica. Estou falando da essência do capital produzir capital. E se, portanto, se puder fazer com maior velocidade, vai fazer com maior velocidade sem estar preocupado com o futuro. Tá? E aí, a pandemia então está fazendo essa reflexão, porque a ciência vem mostrando cada vez com mais ênfase, né, podemos dizer assim, nos últimos 10, 20, né, a partir dos 30 anos para cá, com mais ênfase, de que, né, o planeta, né, ela está com um risco na vida da forma como ela é hoje. Tá? E é isso, então, isso tem ganhado, entendeu, consciência no mundo todo. Tá? A própria aparição do coronavírus tem a ver também com a própria forma como a gente se relaciona, a forma como a gente produz, inclusive o alimento. Tá? Estou falando a gente, humanos, né? Forma, né, como a gente tem feito. E, ganhando consciência, você também tem consciência, não só no Brasil, tá? Mas no mundo todo tem consciência do papel da Amazônia enquanto a maior floresta tropical. Tá? Um outro aspecto que aumentou com intensidade também nas últimas décadas, podemos dizer assim, no último século, foi a diminuição de espécies, né? Entendeu? De muitas espécies que estão diminuindo drasticamente e muitas desaparecendo. Tá? E você tem no bioma da Amazônia, em especial, 20% dessa biodiversidade. Além de ser o lugar onde você tem o maior volume de água doce, né, do planeta. Tá? E a Amazônia, por ser essa imensidão, em termos de floresta, ela tem um papel fundamental para absorver, então, o carbono, né, de gás, né, por exemplo, segurar que não tenha emissão, e a queimada dela, a derrubada dela, tem um volume grande de emissões de gases de efeito estufa, para provocar o aquecimento global. Tem também um papel fundamental do ponto de vista de manter a temperatura do planeta, tá? Do fala assim. E nós temos, e ela tem, aí são, né, os estudos também, as pesquisas têm demonstrado, que ela tem um papel importante para trazer a chuva, inclusive a umidade que provoca a chuva em todo o continente, todo o cone sul do continente sul-americano. Tá? Então, são os ventos que entram na floresta, as correntes de vento na floresta amazônica, bate nos Andes, né, e desce, e depois, quando sobe, vem as frentes frias que a gente recebe aqui no sudeste, por exemplo. Né? Toda vez fala, está chegando uma frente fria. É essa umidade que vem e que traz a chuva, inclusive, e que é importante para a produção agrícola aqui no sul, sudeste do país, enfim, na Argentina, Paraguai, Bolívia e assim por diante. Tá? Então, essa consciência do papel, entendeu? Da floresta, do papel da Amazônia. E é isso que está sendo questionado por esses terraplanistas, né, que não acreditam na ciência, que não acreditam, que acha que, de repente, pode se resolver de outra forma. Então, por um lado, você tem, entendeu, de gente que não acredita então, na ciência, naquilo que as pesquisas estão demonstrando, e, por outro lado, você tem aquilo que compõe as próprias forças que ajudaram a eleger o Bolsonaro e que dão sustentação. Tem uma coisa que a gente não tem elementos ainda, mas vale a pena uma hora começar a investigar e a gente buscar elementos. Em todo canto, eu já estive em Angola, já estive na região também de mineração de diamantes, tá? Em várias partes da África. E sempre você tem militares metidos no meio de mineração ilegal, tá? Aqui a gente recebe volta e meia denúncias que por trás do garimpo ilegal, da forma como está feito na Amazônia, você há sempre a suspeita de que você também tem militares por trás dessa ação. Tá? Eu estou falando da mineração ilegal. E não estou falando, inclusive, do garimpeiro, que é aquele que, entendeu, que sai do país inteiro, vai lá, entendeu, com risco de vida, se mata. Não estou falando do peão,
Não estou falando do peão, Renato, que isso aí, entendeu? É levado para uma coisa de desespero atrás do ouro, tá? Eu estou falando de quem ganha dinheiro com isso, quem é que está por trás disso aí, tá? Então, aqueles que são os donos das companhias, né, de pequenos aviões, né, na região amazônica, tá? De quem que é que comanda, entendeu? Né, toda quem leva, quem financia, tá? Os equipamentos que vão para esse garimpo. E a mesma coisa com relação à madeira. Então, são coisas que nós ainda precisamos aprofundar, apurar, para mostrar que... para poder acertar, entendeu? Aqui no Brasil, como é que faz, e que é importante a gente fazer a lição de casa. Eu lembro, ainda dialogando com essa coisa do reconhecimento internacional, eu lembro quando o presidente Lula assumiu, isso em 2003, tá? Nós tivemos um pico muito alto de desmatamento, tá? Porque você pega, geralmente, na transição de governo, fica mais difícil a coisa da fiscalização, você sabe disso, tá? E aí, bandidagem aproveita, tá? E o que o presidente Lula fez? Puxou para si a responsabilidade e puxou para si, inclusive, o debate de chamar a responsabilidade dos países desenvolvidos para aportar recursos e tecnologia para ajudar a gente a criar, a gente fala o Brasil, a criar um programa de monitoramento e, ao mesmo tempo, financiar alternativas econômicas para os amazônidas, para a população. Nós precisamos também entender que, no caso da Amazônia, você tem lá 25 milhões de pessoas que vivem lá e que, portanto, precisa buscar alternativas de trabalho e renda, tá? E mesmo para quem vive na floresta, estou falando de indígenas, quilombola, extrativistas, tá? Também precisa de alternativas econômicas, tá? E o presidente Lula fez isso, foi lá e buscou. Tanto é que a criação do Fundo Clima, do Fundo Amazônia, né, é resultado dessa política. Então, é tudo isso que nós perdemos. Tudo isso que nós perdemos, tá? E aí o Brasil, de repente, volta a ser um pária internacional e não ter, né, o reconhecimento. Então, talvez essa, do ponto de vista da agenda ambiental, de direitos humanos, talvez essa é a grande irresponsabilidade do governo Bolsonaro. Estou falando por ter uma política ativa nesse sentido, ativa em desrespeitar direitos coletivos, desrespeitar direitos humanos, e ativa no sentido de degradar o meio ambiente, né, e de explorar ao máximo sem preocupação. Por isso que também nós, tá, do PT, também junto com outros partidos, junto com entidades e movimentos, também especificamente sobre essas ações, né, nós temos duas ações de responsabilidade, tá, que vem se somar, inclusive, aos pedidos, né, de impeachment, tá, para cima do Salles, né, e também para cima do Bolsonaro como responsável, entendeu, pela irresponsabilidade com relação à agenda ambiental. Isso é muito importante você fixar, Tato, porque realmente... as pessoas precisam distinguir o que é um governo impotente diante de uma realidade e o que é um governo promotor dessa realidade, né? Nós não estamos mais falando aqui de um governo ausente, como foi o do Temer, né? Que já começou a diminuir, né, os recursos com a PEC do custo do teto de gastos, né? Toda a área social, inclusive os órgãos ambientais, foram já decaindo no governo anterior, era um governo omisso. Agora, esse não é um governo omisso, esse é um governo que promove, né? Ele vai à frente do capital, ele é a linha de frente dessas grandes transformações econômicas, inclusive retomando projetos como botar a cana-de-açúcar na Amazônia, que foi combatida durante muitos anos, né? E que é uma medida recente também que o Bolsonaro vem anunciando. Então, é um governo patrocinador. E é isso que torna importante o debate sobre a responsabilidade, né? Nós temos 56 pedidos de impeachment, pelos mais variados motivos. Tem impeachment do povo negro em relação, né? Nós entrevistamos aqui a Coalizão Negra por Direitos, que falou do patrocínio do racismo estrutural por esse governo. Nós temos, por razões de genocídio em relação às políticas de manejo da saúde pública durante a pandemia, nós temos por corrupção, nós temos por N motivos. Mas essa questão ambiental,
Você acredita que é possível caracterizar realmente o dolo desse governo, a responsabilidade desse governo por tudo isso que está acontecendo? Eu digo isso porque aqui mesmo no chat, aqui, só para você sentir um pouco o clima, né? De vez em quando entra um bolsonarista ou outro também para perguntar ou para tumultuar aqui a cena, mas se responsabiliza todo mundo, né? Não, sempre teve incêndio nessa época do ano. Sempre foram os índios que botaram fogo, porque eles têm práticas, né, de colocar fogo na floresta, né? Então você começa a buscar subterfúgio, daqui a pouco é São Pedro, né, porque a chuva não está vindo, né, nós temos que rezar para vir a chuva, para apagar o fogo e tal. Essa questão da responsabilidade do Bolsonaro, que você levantou nessas duas ações, estão sendo debatidas por iniciativas parlamentares, como também essas iniciativas que as ONGs têm tomado no sistema internacional, né? Você acha que vai ficar caracterizado realmente o dolo, a responsabilidade do Bolsonaro por todo esse desmonte? Renato, até para responder primeiro, toda ação, né, ou patrocinada ou por desmonte daquilo que você tinha de política de Estado funcionando, tá? Quando vem as consequências, o Bolsonaro vem e joga com discurso a responsabilidade para terceiros. Tá? Então, o aumento de desmatamento e queimada na Amazônia, ele jogou no primeiro momento para os indígenas. Tá? Depois, num segundo momento, você lembra que ele jogou para os brigadistas. Tem um caso, exemplar lá de Alter do Chão, que agora, inclusive, acabou de sair, né, de todo o processo de investigação, mostrando a inocência, entendeu, daqueles meninos lá que foram presos, inclusive, com aquela operação maluca. Tá? Você também, é importante lembrar o vazamento do óleo, né, que atingiu, né, com consequências ambientais, ainda que permanece, por um bom tempo vai permanecer, né, do óleo que chegou no litoral, nos manguezais, né, do litoral do Nordeste e parte do Norte do país, com consequências econômicas graves, né, porque você parou em muitos lugares, toda a cadeia do turismo, desde o vendedor de picolé na praia, entendeu? Toda a cadeia, né, do turismo, né, as marisqueiras, né, enfim, tá? E ele também ali, ele jogou a responsabilidade, entendeu, para terceiros, uma hora para o Greenpeace, uma hora para outro, tá? Até hoje não apurou, né? E, na verdade, ali também parou, tá? Com todo esse dinheiro que ele está colocando nas Forças Armadas, tá? E ali toda a costa marítima não tinha fiscalização para saber, para poder apurar de onde é que vem, inclusive, o óleo. Tá? Só para ter uma ideia. É a mesma coisa agora. Um ano, né, Tato? Nenhuma... Um ano agora. A mesma coisa essa operação da garantia lei da ordem das Forças Armadas, gastando rios de dinheiro com os militares. Tá? É só a gente ver como é que está a situação do orçamento dos militares, tá? E para nada, porque está aumentando, porque estão indo para lugar errado. E muitos lugares, inclusive, tá? Quando eles vão fazer uma operação no lugar, o próprio governo vai lá e avisa os bandidos, olha, retirem os equipamentos, saem da área aí, porque tá indo uma operação de fiscalização. Tá? Então, estou falando assim, nós temos... Tá, esses dias mesmo, a própria Associação dos Funcionários Públicos do IBAMA, ICMBio, né, Serviço Florestal Brasileiro, sistematizou um relatório de todos os desmandos, né, do governo e das políticas antiambientais, tá, que mostra claramente a responsabilidade do governo frente àquilo que a gente está assistindo do aumento de queimada e de desmatamento. É. Então, nós movemos ação, né? Agora mesmo, nesta semana, entramos com outra, especificamente com relação aos quilombolas. Estou falando nós, eu estou falando PT. PT junto com outros partidos para responsabilizar pela falta de política de combate ao coronavírus, da mesma forma como foi feito com relação aos povos indígenas. Então, você, nesse campo, estou falando nesse campo socioambiental, tá? É um monte de ações... Tá? Proposital, né, por parte do governo Bolsonaro, do ministro Salles, da FUNAI, dependendo do órgão, como também de inação, eu falo assim, de falta de continuidade de políticas de Estado,
tá? Que claramente está definido ali como crime de responsabilidade. Como crime de responsabilidade, tem essas ações. Aí você faz uma pergunta se isso vai ser possível, se vai ser possível enquadrar ou se vai ter algum resultado. A gente acredita que sim, né, Renato? A gente acredita que sim. Porque também, eu falo assim, qual que é a... Se no Congresso nós estamos minoria, a gente só consegue segurar algum projeto quando tem uma ação articulada entre a ação dessa minoria no Congresso Nacional com a sociedade. Eu falo os movimentos, as entidades, personalidades. Por exemplo, eles queriam aprovar aquela medida 910, né, da legalização da grilagem de terra. A pressão de fora e a própria pressão também internacional ajudou a gente lá dentro a fazer com que o Maia não colocasse para votação. Tá? Então, mas a gente tem limite. Limite porque nós somos minoria, sabe como é que é? Por outro lado, a gente tem o judiciário. Tá? E o judiciário, às vezes, entendeu? Não vai a fundo naquilo que tem que fazer. Acho que os maiores juristas desse país colocam ali, tem crime de responsabilidade com relação à agenda ambiental. Nós temos a obrigação de cuidar desse patrimônio do povo brasileiro, inclusive para as futuras gerações. Mas aí é aquela situação, né? A gente não teve o impeachment da presidenta Dilma sem razão jurídica. A condenação do presidente Lula. Estou falando, essas coisas que é, né? Então, nós inclusive, o presidente da Câmara diz que não vê nenhuma razão dos 50 e tantos pedidos de impeachment, não há nenhum crime de responsabilidade ali, nem indício. Então, é evidente que há um condomínio, né? O mesmo condomínio que se uniu para tirar a Dilma, para prender o Lula, para eleger o Bolsonaro, eles estão empenhados agora em blindar também esse governo, tendo em vista os ganhos econômicos que vão tendo, né? Então, para nós, essa questão da pressão da sociedade, do apoio, né? Por que a gente traz gente como você aqui? Porque é importante que a sociedade fure o bloqueio da informação e possa respaldar esse tipo de iniciativa, porque realmente as pessoas elas começam a ficar desalentadas, né? Todo santo dia ela vê na TV Globo, vê nas redes sociais, vê em qualquer lugar onde as imagens estão sendo apresentadas e se revoltam, né? Mas não conseguimos ainda canalizar essa revolta, esse descontentamento popular para o respaldo de iniciativas como essas que você mencionou. Então, uma das questões que a gente vem debatendo muito aqui, né? Debatemos com o João Pedro Stedele, da Frente Brasil Popular, com a Natália Zermeta, da Frente Povo Sem Medo, é a necessária mobilização social que hoje está se dando fundamentalmente pela internet, né? Nós estamos sem possibilidade de grandes manifestações de massa no país, em respaldo a essas iniciativas, né? Então, até só para te colocar, né, que nós acertamos com a deputada Rosa Neide, sua colega aí na iniciativa em relação ao Pantanal, que depois da visita que vocês farão, nós vamos fazer uma nova live com a presença dela, de outros parlamentares que vão acompanhar você nessa jornada, para que a gente mantenha esse sentimento ambiental crescente, né? E eu queria te perguntar especificamente sobre a Conferência Eclesial da Amazônia e a ação que o Papa Francisco tem desempenhado, né? Nós estamos comemorando aí 5 anos da encíclica Laudato Si, e nós temos que começar por algum lugar. Talvez o Papa hoje seja o único grande estadista mundial, né? Alguém que está pensando os temas da humanidade numa perspectiva histórica, né? Os presidentes medíocres que nós temos hoje em boa parte do país não cumprem essa função de liderança que a gente precisa. Como é que você vê, por exemplo, a sociedade civil brasileira? Por onde é que está passando essa consciência ambiental? O papel da igreja nisso, né, de outras denominações religiosas e do movimento ambientalista, né? São sempre movimentos tidos como minoritários. Está crescendo essa consciência ambiental também no Brasil, Otávio? Primeiro também quero aqui a gente partilhar dessa mesma compreensão sua do papel do Papa Francisco do ponto de vista planetário hoje, tá? Desde que o Trump, com a eleição do Trump e o anúncio dos Estados Unidos do Trump de sair da
do Acordo de Paris e Bolsonaro no mesmo caminho? Quer dizer, não saíram, mas deixaram de lado. Você não tem, no âmbito internacional, uma liderança expressiva que ajuda a puxar a humanidade, né, no campo da política. Então, você tem um pouco que acaba pegando, né, como liderança espiritual, né, o próprio Papa Francisco acaba tendo essa intervenção e ocupando um pouco o espaço também da política. Tá? Nós tínhamos, entendeu, como Obama, como a gente tinha o próprio presidente Lula. Só para dizer, Renato, que eu tenho participado das conferências do clima, e era engraçado, né, assim, nas últimas duas, tá, o pessoal, né, eu falo do mundo inteiro, eu falo assim, meu, o Lula faz falta, não para o Lula faz falta para o mundo. Era assim o debate, né, que tinha, né, de alguém que puxe. Então, eu acho que é importante isso, a coisa que o Papa está fazendo. E isso ajuda a mobilizar e ter consciência no mundo inteiro, inclusive no Brasil. Tá? Nós precisamos entender também que o próprio movimento ambientalista, ela também é tocada por um conjunto de pequenas ONGs, entidades, algumas maiores, tá, que tem uma capacidade muito grande de produção de conhecimento, de informação, né, e capacidade de monitorar e fiscalizar as políticas do Estado, as políticas públicas, tá, independentemente de qual governo. A gente sabe quando nos governos do PT também eles faziam isso. A diferença é que nós tínhamos um governo que ouvia e recebia aquilo que tinha de produção de conhecimento, né, de sugestão, né, dessas entidades. Tá? Hoje a gente tem um governo que vê a sociedade civil como inimiga, né, entendeu? Então, como alguém que está conspirando, tá? É isso, né? Conspirando em função do projeto deles. Acho, sim, que tem aumentado a consciência com relação à preocupação ambiental, à preocupação com a qualidade de vida dos animais em geral. Estou, tá, falando isso, inclusive, dos pets, cachorro e gato. Tá? Então, isso, essa consciência, ela tem aumentado. Não é que tenha aumentado o carinho que as pessoas têm com os animais, tá? Ou o carinho que as pessoas têm com a natureza. Né? Tem aumentado a consciência do risco que tem para os animais, tá? Quando você tem ação política da forma que é representada no governo Bolsonaro. Tá? E que se espraia de diversas formas na sociedade, em várias instâncias de governo. O que a gente não tem, e aí eu concordo, é de forma mais organizada, estruturante, tá? Para a gente levar a cabo daquilo que eu, por exemplo, tenho certeza que não há possibilidade nenhuma de você imaginar uma mudança de postura, tá, de ação do governo Bolsonaro com relação à agenda ambiental. Ele vai fazer aquilo para inglês ver do ponto, literalmente, tá, não só como ditado popular, para os fundos de investimentos verem, né, acharem que está fazendo alguma coisa, mas que os dados depois vão provar o contrário. Então, o que é que a gente precisa fazer? É cada vez mais fomentar a necessidade de aumentar a mobilização, de aumentar a pressão, mas aumentar no sentido de canalizar no entendimento de que com esse governo não é possível imaginar que vai se mudar a política. E quando a gente fala de meio ambiente, Renato, nós estamos falando de aquilo que está acontecendo na Amazônia agora e acontecendo com o Pantanal, isso é importante para as pessoas que estão acompanhando a gente. Nós estamos comprometendo, entendeu, drasticamente a possibilidade da gente pensar um outro país para o futuro. Tá? Porque nós estamos acabando com recursos importantes para você imaginar para um projeto de país. Vamos pegar semana mesmo, até como fruto do debate que nós estamos fazendo internamente dentro do PT, na construção do plano de reconstrução e transformação do Brasil, que deve lançar, acho que na semana que vem, né? Isso, dia 21. Dia 20, segunda-feira. Eu apresentei já um projeto de como você pegar aqueles mais de 50 milhões de hectares de áreas que foram desmatadas, que estão abandonadas na Amazônia, como é que você cria política positiva para a recuperação dessas áreas, tá?
para, né, com isenção de ITR, isenção de imposto de renda, para a produção de alimento na perspectiva da agrofloresta, da agroecologia. Tá? Então, incentivo fiscal para isso. Incentivo fiscal para você pensar a cadeia da bioeconomia. Tá? Então, nós temos um potencial, do ponto de vista da biodiversidade brasileira, eu estou falando para a cadeia de cosmético, para a cadeia de medicamentos, enfim, tá? Que nós precisamos fazer investimento nessas áreas, de valorização dos produtos da sociobiodiversidade, como é o açaí, a castanha e vários outros produtos, tá? Que valoriza a floresta em pé. Eu estou falando de ações que já vinha sendo implementado, né? E que devia intensificar. Nós, né? Precisamos controlar o desmatamento, mas, ao mesmo tempo, pensar alternativas econômicas, né, para essa população, tá? E que é estratégico para o país. Se a gente não tirar logo esse governo, se a gente não acabar com esse governo logo, Renato, tá? Nós vamos comprometer essas possibilidades para o futuro. Vamos comprometer. E mais, e se eu continuar esse processo de desmatamento, tá? Em especial na Amazônia, as consequências são graves para o restante do país. Nós vamos ter cada vez mais essas secas prolongadas em todo o Cone Sul, no Brasil. Nós vamos ter problemas para a produção na agricultura, inclusive, entendeu? Logo ali na frente. Tá? Então, é esse o caminho. Então, ou a gente, entendeu, tem uma política, entendeu, de cuidado com a floresta, de cuidado com as pessoas para melhorar a qualidade de vida, de cuidado com o modelo da agricultura, tá? É só pegar os agrotóxicos. São mais de 650 agrotóxicos liberados aqui no governo Bolsonaro durante esse período. Tá? E muitos desses, você sabe muito bem, proibidos já no mundo todo. Aliás, até para o agronegócio vai ter problema daqui a pouco, porque os países que importam, né, as commodities, os produtos aqui da agricultura, a população de lá vai falar, ó, para de importar veneno lá do tá? Porque eles acham que, de repente, não é só aqui que a gente come veneno na hora que a gente está se alimentando. Esse veneno está indo também, né, nos produtos que estão indo para o mundo afora. Então, estou falando, este modelo, entendeu, é insustentável, mas ele compromete, inclusive, o futuro do país. E por isso que quero dizer aqui, parabenizar, inclusive, você. Ou a gente acaba com esse governo, tá? Ou ele acaba, não é só com a Amazônia, não. Ou até com a perspectiva de futuro do próprio país, entendeu? Né? Se a gente quer pensar um país que seja soberano, né? Independente, né? Que seja inclusivo, tá? Que enfrente a questão da desigualdade, tá? E que seja sustentável, né? E que seja inclusivo em relação às próprias futuras gerações. Não, com certeza. Aliás, a gente sempre termina o nosso programa, né? Já estamos indo aí para os últimos 5 minutos, né? Com esse tema do futuro e da esperança. Né? Mas antes de colocar essa questão para você, só queria registrar aqui, né, um apelo da nossa companheira Isabel Pérez, que se manifestou aqui, uma defensora histórica de direitos humanos aqui em São Paulo, de uma olhada sua na situação da aldeia de Awarum e São Félix do Araguaia, né, que recebemos imagens aí recentes de fogo também lá, com animais, com também devastação, né, na própria aldeia, né, ela está pedindo aí uma atenção especial sua para essa questão, e colocar que nós estamos em contato também com Aloysio Mercadante, que é o presidente da Fundação Perseu Abramo, um dos coordenadores, né, desse plano de reconstrução nacional, para que a gente possa vir aqui debater também, né, o que é que o PT tem de propostas para um Brasil sem Bolsonaro. Né? Nós não estamos discutindo aqui o programa de governo 2022, não. Estamos discutindo aqui uma perspectiva real para a sociedade brasileira, né, se encontrar numa resistência a esse desmonte, como o Tato disse, né? Se a gente der 4 anos ao Bolsonaro para ele cumprir esse projeto de destruição e de morte, nós não teremos o que reconstruir depois dele. Né? Então, aguarde aí, né? Nós vamos ver o lançamento do plano na próxima segunda-feira. Vamos tentar ainda, num dos programas da semana que vem, trazer aqui o Mercadante e outros participantes desse esforço de reflexão do PT sobre o futuro do Brasil. Mas... Então, Tato, eu queria pedir aí para você concluir aí a sua participação na Hora 13 de hoje, falando um pouco sobre esse tema do futuro. Né? O direito ao futuro é um direito humano fundamental.
né? E nós estamos diante de graves incertezas em relação ao futuro. E isso provoca para muita gente um sentimento de desânimo, de desalento, né? Muita gente vê o Bolsonaro, como é que um cara desse ainda tem tanta intenção de voto, ainda tem tanto apoio em pesquisa, não é possível que esse pessoal não está vendo e tal. E bate ali uma certa dispersão de esforços que poderiam estar mais concentrados num esforço de futuro. Eu queria saber o que é que te move, né? Que esperança você tem e o que é que você diz aí para o pessoal que está nos assistindo, muitos militantes aqui da luta social que nos acompanham, sobre o futuro desse país sem Bolsonaro, o que é que você visualiza aí para esse próximo período? Tá, antes, Renato, só para responder, acho que é Isabel, né? Isso. Jaron eu conheço muito bem, eu trabalhei lá no Xingu, e ali é mais um exemplo da ausência, né, da antipolítica, estou falando aí da FUNAI e dos órgãos federais. No Parque do Xingu tinha talvez um dos melhores programas de pré-fogo, de prevenção do fogo, com treinamento, inclusive, dos indígenas. E aí agora você perdeu o apoio e você está tendo um impacto muito grande, muito fogo dentro do Parque do Xingu nesse momento, tá? Então, ali mais uma demonstração, como ontem também, no debate que a gente fez pela Frente Ambientalista, também na Caatinga. Não é só o Pantanal e a Amazônia, estou falando que no Brasil inteiro também vem ocorrendo. Renato, você sabe que também, tá, e você me ajuda, inclusive, muito, eu sou secretário de Meio Ambiente do PT Nacional. E lá, inclusive, nós ficamos muito felizes que no plano de governo Lula Haddad, né, 2018, o PT tinha incorporado lá como um eixo importante a transição ecológica. E no modo petista, agora atualizado, como subsídios para as candidaturas do PT às câmaras municipais e às prefeituras, a transição ecológica virou um centro, está no centro, inclusive, da atualização, né, das experiências, né, que o PT tem, de toda a história do PT, né, e que orienta, né, para as nossas candidaturas no Brasil inteiro, e nós preparamos, inclusive, um material específico também sobre políticas ambientais para subsidiar esse debate. E só dizer para você que nós temos esse entendimento, quando eu falei aqui do papel que o presidente Lula teve nos debates, nos fóruns internacionais, seja do clima, seja da biodiversidade, seja no processo de elaboração dos objetivos do desenvolvimento sustentável, onde foi colocado lá a responsabilidade compartilhada, todo mundo tem que fazer alguma coisa, não importa se é pobre, se é rico, né? E estou falando isso vale para dentro dos países, a forma como a gente se relaciona, entendeu? Com o meio ambiente, com o consumo, com as pessoas, né? Todo mundo precisa, né? A pandemia faz a gente refletir, mas também tem esse conceito da responsabilidade diferenciada, tá? E principalmente, estou falando da relação entre um país e outro, então, os países ricos que levaram a situação de risco do planeta, e os países em desenvolvimento que precisam desenvolver, buscar melhoria de qualidade de vida para o seu povo. Só que não pode trilhar o mesmo caminho que aqueles desenvolvidos trilharam que levaram a essa situação de risco de vida no planeta. E nós precisamos trazer aqui para dentro. E num país que construiu historicamente uma das, talvez a maior desigualdade dentre os países do planeta, tá? E que tem a sua carga de racismo, que atinge, né, essa desigualdade, atinge, entendeu, com mais ênfase o povo preto do campo e da cidade, que é a maioria da população, né, que tem na sua estrutura dessa desigualdade o machismo, né, sociedade patriarcal, que tem nessa construção histórica, né, dessa desigualdade, a invisibilidade política, social e econômica de indígenas, quilombolas, comunidades tradicionais, né? Então você tem, e ao mesmo tempo de desrespeito e degradação ambiental ao longo, né, de toda essa história. Então, num país como o Brasil, você pensar transição ecológica, não dá para pensar separado da luta contra a desigualdade. Tá? Então, isso eu acho que nós precisamos ter clareza, e, em especial, né, com aquilo que a pandemia faz aflorar agora, porque você tá tendo, os ricos estão ficando mais ricos durante a pandemia, Renato. É isso que é. A concentração está sendo maior, inclusive, nesse período, concentração de renda, né, e de riqueza. Tá? Então, eu tenho clareza, Renato, que é o seguinte, eu costumo dizer,
Tá? E esse é um desafio que está colocado para nós, do PT, inclusive para a esquerda como um todo. Se você quer combater o capitalismo, esse sistema que degrada, entendeu, o meio ambiente, produz desigualdade, tá? Se você não incorporar a agenda ambiental, você está combatendo de brincadeira. E se você quer combater a desigualdade e não incorporar a questão ambiental, é de brincadeira. Ou combater, ou ser ambientalista e não incorporar o combate à desigualdade, você também está sendo ambientalista de brincadeira, tá? Eu estou falando por aquilo que este momento que a gente está vivendo, entendeu? De risco de vida do planeta. Você não vai construir uma sociedade do futuro se não incorporar a agenda ambiental, porque senão não vai ter sociedade do futuro. É isso que está. E acho, e aí eu tenho esse entendimento que dentro do Brasil, tá? Até pelas consequências daquilo que nós experimentamos em um conjunto de projetos de inclusão social, de melhoria da qualidade de vida, né, recentemente nos governos do presidente Lula, da presidenta Dilma, tá? E daquilo que está sendo agora verificado no aumento da miséria, né, de desemprego, da miséria, logo depois do golpe, mas se intensifica, né, por causa das reformas, emenda 95, tá? E agora a própria pandemia, acho que essa coisa, junto com a própria pandemia e aquilo que a gente está assistindo com relação às queimadas, desmatamento, ela tem criado uma nova consciência que incorpora, entendeu, esta preocupação, né, na perspectiva de você pensar uma outra sociedade que coloca no centro como é que a gente enfrenta a desigualdade e como é que a gente enfrenta o desafio da mudança de relação que a gente precisa ter com o meio ambiente. Então, eu tenho muita esperança, acho que isso tem crescido. É evidente que isso é uma disputa, que às vezes isso não se reflete na eleição e nós precisamos fazer refletir. Porque aí a gente cita exemplo. Quem foi que brigou para ter essa ajuda emergencial dos R$600? Nós sabemos que foram nós. Todo mundo, né? Mas quem está faturando politicamente, do ponto de vista, né, do povo achar que é um benefício do Bolsonaro. Estou falando assim, boa maioria, boa parte da maioria. Tá? Então, é uma disputa permanente que nós precisamos fazer, de cada vez mais a gente, então, seja nessas questões específicas, na área ambiental, ou na área econômica, na luta pelo Fundeb, ou na luta, entendeu, para ampliar, para manter, né, essa renda emergencial, né, nos R$600, enfim, em cada pauta específica, a gente nunca se esquecer, entendeu, do que o que atrapalha, entendeu, para a gente pensar essa perspectiva de futuro é o governo atual. Então, nós precisamos saber o seguinte, por mais que a gente tenha alguma vitória específica em alguma coisa, a gente não consegue resolver se a gente não focar sempre a luta para tirar esse governo, para poder criar espaço para construir a sociedade que a gente quer construir. E acho que nós temos já um aumento de grau de consciência da população. Eu imagino que a gente teria muita gente na rua nesse momento, se não fosse o próprio medo da pandemia, e com razão, tá? Porque nós não somos loucos de desrespeitar e fazer o que o Bolsonaro está fazendo. Até porque nós também precisamos jogar para ele a responsabilidade das mais de 130 mil mortes, que podia ser bem menos no Brasil, e jogar para ele, inclusive, a responsabilidade do impacto econômico da pandemia no Brasil, porque vai ser maior, porque a gente não fez a lição de casa no momento que devia ter feito, né, do maior isolamento. Então, aqui, inclusive, né, o impacto econômico, com um desemprego maior, tá, vai ser maior do que em outros países que teve, pelo menos, governo com um pouco de bom senso e não como o Bolsonaro aqui. Desculpa ter prolongado aí o final, Renato, mas obrigado pela oportunidade. Foi muito bom, eu que te agradeço, viu? A gente sabe aí do apuro que você está, né, passando. Eu tenho visto aí você também em várias atividades virtuais e agora com essa tarefa também de organizar essa ida ao Pantanal. Então, a gente te agradece bastante. Nós vamos retomar esse tema com outras abordagens, com outras nuances, né, nos próximos programas, que a gente entende mesmo que essa trincheira da luta pelos direitos ambientais do nosso povo, pelo direito ao futuro, né, da nossa própria natureza no Brasil, nós temos que transformar isso numa questão política de massas, né, numa questão política assumida por cada um, por cada um. E você está na linha de frente desse compromisso, espero que você continue contaminando o PT com essa discussão, né, e que a gente possa, dessa forma, fazer crescer o compromisso do nosso próprio partido com essa agenda ambiental.
Obrigado, então, Tato. Obrigado a você que nos acompanhou. Deixe aí o seu comentário, tá? Deixe aí a sua curtida, deixe aí a sua inscrição no canal da Resistência. E a semana que vem estamos de volta aí, a terça-feira. Dá um tchau aí, Tato. Obrigado, Renato. Um abraço grande para você, para toda a equipe do Hora 13, do canal da Resistência, para todos e todas que estão acompanhando. Fora Salles, fora Bolsonaro. Bora. E só esclareço aí, teve duas pessoas que te cumprimentaram como futuro prefeito de São Paulo, né? Então, é bom a gente saber que o candidato a prefeito de São Paulo é o Gilmar, que também é da família, né? E para o qual agora o Tato também vai participar de uma reunião na sequência. Valeu, gente. Obrigado, então. Tá. Até terça-feira, 13 horas, com mais um Hora 13 aqui do canal da Resistência. Até logo. Tchau, tchau. Fora Bolsonaro.